vamos lá, Tiger and Bunny. Preparações, preparações. Vamos precisar de microfone. Só o som mesmo. Rapaz, os caras vão montar um bar aqui, é. Tomar cachaça, né? Rapaz, o nego é cachaceiro demais. Deixa eu sair daqui do meio. Cachaceiro é quem pra abrir, eu sou consumidor. Tá ok? Quem gostou faz barulho, galera! Ô louco, bicho! Brincadeira, bicho! Dança dos famosos aqui, cara! Gostei, gostei! Agora, galera, a faxina aí de novo. Quem gostou, por favor.